Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Aqui está tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vim trazer para vocês uma receita de fatias húngaras. É uma receita muito fácil de fazer, muito simples e econômica. Então, eu vou ensinar aqui para vocês o passo a passo das fatias húngaras. Então, o que que nós vamos precisar? Nós vamos precisar aqui de 3 ovos inteiros. Vamos precisar de meia colher de sopa de sal. E vamos precisar de 6 colheres de açúcar. O açúcar pode ser o normal mesmo, tá? Aqui a gente vai precisar de 180 ml de óleo. E 350 ml de leite. Gramas de fermento biológico seco. Vamos misturar todos esses ingredientes aqui. Em seguida, aqui tem 1 quilo de farinha de trigo. Ela tá fora do saquinho porque eu compro de pacote de 5 quilos. Então, eu coloco dentro de um pote, né? Então, toda vez que eu vou usar, eu peso na balança, aquela balancinha de cozinha. Então, aqui tem 1 quilo de farinha, a gente vai aqui adicionando. Essa massa ela fica fininha, fica muito leve, muito fácil de fazer as fatias húngaras. Aí a gente vai amassar, vai deixar a massa crescer até dobrar de tamanho. Ó, vou colocar mais farinha. E agora aqui já tá no ponto de colocar aqui em cima aqui da bancada pra amassar, né? Ficar mais fácil, porque a massa a gente tem que amassar ela, né? Tem que sovar bastante para ela ficar leve. Aqui eu vou passar um pouquinho de óleo aqui na bancada para despejar ela aqui, para não grudar. E agora vamos trabalhar com a força do braço. A massa ela não pode ficar nem dura
seca demais e nem mole. Porque se ela ficar mole, ela também não cresce, ela fica uma massa bem pesada. E aí a gente vai colocando um pouquinho de farinha de trigo, vai colocando aos poucos, né? E a massa a gente vai amassando e trazendo ela de fora para dentro. Eu achei que essa massa, ela tá um pouco seca e nem coloquei a farinha de trigo toda, ó. Tá vendo? Aqui ainda tem um pouco. Então a gente pode amornar mais um pouquinho de leite. Então, gente, aí vocês vão amassar por volta de 10 a 15 minutos, tá? Aqui eu já amassei bem. Ó, então ela tá uma massa macia, não tá grudando nas mãos e também não tá uma massa dura. Então aí vocês vão amassar, tá? 10, 15 minutinhos. Massa precisa ser bem salgada. Agora a gente vai colocar aqui, ó, e vai colocar o guardanapo por cima e vai deixar crescer até dobrar de tamanho, tá? Até a hora que vocês verem que cresceu, que dobrou o tamanho, aí é esse momento de abrir a massa, rechear, né? Que a gente vai rechear a massa e deixar crescer novamente, tá bom? Feita a massa,
Olha o quanto cresceu essa massa, olha como está maravilhosa, olha, fofíssima, mais que dobrou de tamanho. Agora a gente vai despejar ela aqui e a gente vai agora abrir ela. Agora a gente amassa ela aqui de novo. Aí a gente vai abrir na massa. Esse recheio aqui é de margarina com açúcar, açúcar normal. Me dá essa canela aí, por favor. É com recheio de margarina com açúcar e coco ralado. Essa receita, ela não pede a canela, mas hoje eu tô com vontade de comer uma canelinha e eu vou adicionar aqui um pouquinho de canela nesse recheio. Então, aí vira assim, ó, tá vendo? Ó, uma farol, igualzinho assim, farofinho. Então, a gente vai passar, vai espalhar sobre a massa. Espalha por toda a massa, bem espalhadinho. E agora a gente vai enrolar.
Aí vem enrolando devagar pra não rasgar a massa. Aqui, pessoal, ó, nas bordinhas, passa uma águazinha para poder grudar, para não abrir. Agora aqui a gente vai fazer as fatias. Pessoal, lembrando que não precisa untar a forma, porque o recheio é de margarina, com margarina. Então, ele vai escorrer, né? E já unta a forma. Então, aí a gente começa a cortar as fatias assim, ó. Corta as fatias mais ou menos da largura de um dedo. Então, agora a gente vai deixá-las crescerem até dobrar de tamanho. Aí, aqui, ó, a gente pode dar uma apertadinha aqui para não ficar supitão para cima, sabe? Ficar aquela rosca assim, com capotinha para cima. Então, a gente dá uma amassada nela aqui assim, ó. E aí, a gente deixa ela crescer até dobrar de tamanho de novo. E aí, a gente leva ao forno. Daí, depois vem a cobertura, tá? Agora a gente cobre com a toalhinha, deixa crescer. As outras deu mais duas formas ali, tá? Então aí agora a gente espera aqui mais uns 30 minutos, aí depender de como tá o tempo na sua região, muito quente, é uns 30 minutos, 40 minutos, vai depender. Dobrou de tamanho, leva ao forno. Daí agora a gente vai fazer o recheio. O recheio não, nós vamos fazer a cobertura. Então, gente, as roscas eu já vou levar pro forno agora. Vou colocar em uma medida toda, vai 10 colheres de açúcar, 1 litro de leite e 1 medida toda para calda, a gente coloca 1 litro de leite, 10 colheres de açúcar e 1 colher de amido de milho. Porém, eu vou fazer meia medida só, porque eu vou dividir, que meu esposo não gosta de caldo de leite. Então, para ele, eu vou fazer a metade com o caldo de açúcar, aquele meladinho. Então, eu vou usar meio litro de leite e 5 colheres de açúcar. E vou usar uma colher rasa de amido de milho, porque para uma receita toda inteira vai uma cheia, né? Então, eu vou usar meia colher de amido de milho. E aí, a gente vai levar ao fogo. E vai dar aquela engrossadinha. Não vai virar um mingau, sabe? Só uma engrossadinha, uma leve engrossada. Então, pessoal, olha, cresceu. Tá vendo, gente, que tá grande? Tá bem cheirosa, porque eu coloquei na panela. Tá bem cheirosinha. Agora a gente leva no forno.
gente, ó, ficaram prontas aí, deu duas formas assim, ó, de fatias húngaras, que vai o cremezinho, né, a cobertura creme de leite, e aqui eu fiz ela sem a cobertura de leite, eu fiz com um caramelo mesmo, de açúcar e coco por cima, ó.